Um, dois, vai! Vai, meu pai! Vai, mané, coxelinha! Só chora quem voa, mané. Um, dois, vai. Toma essa lavada pra cima na cara. Um, dois, vai! Tchau, bota outra, patinho! Tá soltando puro, tá? Tomou dormindo! Vacilou, hein, menor? É o bicho! Ai, que foi isso? Toma, garoto! Coice de mula!